Esse condomínio onde eu estou aqui, que é um condomínio de alto padrão, que fica em Campinas, um condomínio clube com uma piscina bonita, ao lado do shopping Iguatemi, os apartamentos são vendidos por 1 milhão e 200, 1 milhão e 300. Mas eu comprei há poucos meses aqui um apartamento por 670 mil reais. Não acredita? Dá só uma olhada nisso aqui. Bom, esse é o poder dos leilões de imóveis, a capacidade de multiplicar o seu patrimônio de forma altamente lucrativa e exponencial e conquistar retornos que podem somar 100, 200, 300, 500 mil reais ou até mesmo mais de 1 milhão de reais em uma única arrematação. Mas para você atingir esse tipo de resultado, você precisa ter uma base de conhecimento que te dê segurança nessa caminhada, utilizar as estratégias que vão maximizar o seu retorno e garantir segurança para que você não entre em casos que vão te trazer prejuízos ou demoras desnecessárias.